Salve, salve, rapaziada, firmes e fortes, como é que vocês estão? Zebruno Ozzy na área, chega, já se liga, code de apoiador Zebruno Ozzy na loja, fortalece nós aí, galera, muito obrigado a todo mundo que ajuda, se inscreve, deixa o like e vamos pro vídeo. É o seguinte, mano, vocês querem então a dica aqui do Brunão aqui, como é que tá a minha sense, como é que tá as bind, como é que eu comecei no teclado e no mouse? Vou colocar aqui pra vocês as melhores binds que eu achei conveniente pra mim, pra minha mão. Minha mão não é pequena, tá? Tá ligado? Eu tenho uns dedos bem grandes e mesmo assim tinha coisas difíceis. Que eu considerava difícil. Não sei se por falta de elasticidade por causa do teclado, né? O controle ele é muito fechadinho. Então, quando você muda pro teclado, você sente um baque enorme. Por exemplo, você começa a sentir dores nos pulsos aqui até acostumar, tá ligado? Depois que você acostuma, já era. Fica tranquilinho. Sempre tem moto aqui, a rua é movimentada, rapaziada. Então sempre fica, meu, aquele desconforto na mão, muito chato pra jogar, tá ligado? E os dedos também. Então eu arrumei um jeito de deixar algumas teclas fáceis pra mim. Vou mostrar pra vocês depois no final aí minha bind, tá ligado? E é isso. Boa, Cláudia. Aí é isso, rapaziada. Vamos lá. Tá, Brunão, como que você começou no teclado e mouse? Bom, primeiro, é igual eu falei no meu outro vídeo anterior. Você, meu, esquece que você tem controle, esquece. Isso daqui eu só uso pra mim colocar o meu fone, porque eu jogo no PS4 de teclado e mouse. Porque eu ainda vou comprar um PC, e vou migrar do PS4 pro PC, né? Então, o controle, o que que acontece? O controle, ele... Você não pode pegar nele, meu. Você vai... Sua mão vai doer. Você vai morrer pra caramba. Eu acho que eu falei isso no primeiro vídeo de... Migrando de teclado e mouse pra controle. Você vai sentir muitas dores, tá ligado? Mas você não pode parar, rapaziada. Você não pode parar de jogar. Esquece que você tem controle, tá ligado? Se você não esquecer que você tem controle, você nunca vai... Você joga um pouquinho, depois pega o controle de novo. E aí você nunca vai acostumar a jogar mesmo com teclado e mouse. E isso se você quer, se você tem vontade de jogar no teclado e mouse, né? Não é falar, ah, eu jogo nos dois. Meu, se eu pegar no controle agora, tô horrível, tá ligado? Sabe aquela movimentação dura? É desse jeito que tá. Por quê? Porque eu não tenho mais controle, não tenho mais essa habilidade de jogar no controle, beleza? Aí eu pego minha bind, minha sense e vou treinar. Vou treinar no mapa de criativo, vou treinar em mapa sozinho, de edit, de ficar fazendo free build. Depois eu abro o criativo, chamo meus amigos, vou jogar e fica treinando, meu. Beleza? Não deixa de treinar, porque não adianta você mudar e não treinar, rapaziada. Nem que seja meia horinha, tá ligado? Você tem que dar uma treinada. Deixa eu ver qual mais dica eu posso dar pra vocês. Treina diferentes jeitos de entrar na box. Eu tava treinando ali de entrar com cone, porque é um jeito que eu não faço. Eu entro com escada. Sempre que eu entro na box, eu entro com escada. E esse jeito de treinar, de entrar com cone, é um jeito diferente pra mim. Eu tava treinando bastante. Eu sou horrível nessa, que nem nessa subidinha. Eu sou horrível pra fazer esse retakezinho. Eu tenho que treinar mais esse retake. Eu tô bom já de fazer túnel, fazer turtle, tá ligado? De fazer turtle, o Brunão já tá manjando legal. E aí você vai treinando, tá ligado? Ah, Brunão, mas você já tem mais de 3 meses e ainda não é tão bom no teclado e no mouse. É porque o meu foco na live, eu não fico treinando tanto, tá ligado? O meu foco, por exemplo, o que dá muita views e inscritos pro Brunão, por enquanto, são criativo, não é criativo, desculpa, outfit e brincadeiras. Outfit e brincadeira eu não preciso ser bom, já tem segurança pra me proteger dos trolls, tá ligado? Agora, se eu quiser treinar, focar mesmo, vixe, você pega pra ficar bom rapidinho, rapaziada. Já consigo fazer alguns edits aí, a gente vai fazendo do jeito que dá, tá ligado? E é isso. Vou soltar agora pra vocês a minha build, beleza? Como é que tá meu teclado e meu mouse e a minha sense. A minha sense ela foi aumentando ao decorrer do tempo. Antes eu usava uma sense bem baixa, eu acho que eu comecei com 9. Quando eu senti que tava melhorando, sempre que eu tava acertando muito tiro com uma sense, eu deixava um pouquinho mais rápida, porque pra mim ter uma build mais rápida, porque no teclado é diferente do controle. A sua build de edição e de construção é a mesma da de mira,
tá ligado? Que você vai mirar livre no cara para dar a dosada e tal. É diferente da do controle. No controle você tem a sua sense de build e a sua sense de mira, e isso muda. Então você vai sentir essa diferença também. Beleza? Vou mostrar aqui para você agora. Bora.